sentindo alguma coisa por alguém que tá aqui na festa, chega agora e fala. O máximo que você pode escutar é um não. Mais ou menos assim, vamos lá. Nem dói, né, Catiane, um nãozinho. Eu não vou falar não pra você. Yeah.
tido muito não, mas deve ter tido sim também, não é? Vamos fazer o seguinte, vamos cantar uma música nova pra galera, parceiro? O que você acha? Vamos fazer uma música nova pra vocês. Vocês vão fingir que vocês sabem cantar. É, pra Catiana e pra Sara, assim, ó. Você também, tô aí, pra todo mundo. Já tentei, mas não consigo entender.
que é do mesmo compositor da Beija-Flor. Fala assim: como uma abelha pousa numa flor, mansa você chegou. Já que vocês são tudo apaixonados, gostam muito de música sertaneja, a gente vai chamar aqui no palco. Toda festa bonita tem convidado, né, gente? É ou não é? A gente vai chamar aqui pra cantar pra vocês o Gil Matos. Gil Matos e o Guilherme, cadê os meninos? Ei, rapaz! Você é o Gil Matos?